Contra-ataque, lá vai Pizzi, aguenta, aguenta, finta, Gaetan vai marcar, atirou! Cześć, jestem dzisiaj na Fakultacie Motorycidade Humana, uczelni, na której wiedzę zdobywał José Mourinho. Razem z Mateuszem będziemy rozmawiać z Carlosem Fernandesem, jednym z trenerów Akademii Benfiki Lizbona. Bardzo dziękujemy za Wasze pytania i życzymy miłego oglądania. Pozdrawiam. Nós ficamos na Fakultacie de Motoricidade Humana e ficamos com Carlos. Bom dia. Carlos, em primeiro lugar, muito obrigado por vossa atenção, por teu tempo e mais especialmente por tua ajuda com o Congresso do Rastanho Gé na Polónia. E porque isso, alguns treinadores na Polónia sabem que é Carlos Fernandes, mas alguns não. E, por favor, apresenta-se para outros. Bom dia, o meu nome é Carlos Fernandes e eu sou treinador no Sport Lisboa e Benfica há já 7 anos. Trabalho diretamente com os escalão dos sub-8, neste caso nascidos em 2008. E estudo na Faculdade de Motricidade Humana, Ciências do Desporto, com especialização em futebol. E Carlos, primeira pergunta dos treinadores polacos é sobre as coisas mais importantes no treino, no processo do treino. E por ti, na tua opinião, quais coisas são mais importantes? Eu acho que nestas idades mais jovens, acima de tudo, temos que trabalhar primeiro o homem e só depois o jogador. Ou seja, temos que os educar primeiro a serem boas pessoas, a ajudarem os colegas, por exemplo, a respeitar o adversário e só depois pensar neles como jogadores. Tentamos sempre primeiro que eles percebam o jogo, damos-lhes determinados princípios, que eles percebam o jogo de acordo com o nosso modelo de jogo, que é um modelo de jogo em que nós queremos ter sempre a bola, atacar com muita frequência. Dito isto, para nós é muito importante trabalhar a tomada de decisão, da forma como eles decidem, em espaços curtos, com mais tempo, com menos tempo, com mais espaço, e depois também é importante trabalhar a forma como eles executam. Não serve só decidir bem, também é preciso que eles executem bem. Para executar bem, têm que ter muitas capacidades técnicas para resolver problemas diferentes que vão surgindo, e isto para nós é mais importante, é que eles tenham a capacidade de resolver muitos problemas de forma diferente. Aí entra a imprevisibilidade e a criatividade. E disseste sobre os aspectos muito importantes, sobre tomar a decisão, mas como podemos ensinar isto na nossa maneira, como os treinadores, no treino? Passa muito por ensiná-los a decidir jogando, ou seja, é o jogo que guia a ação. Fazemos muitas formas de jogadas, desde 1 para 1, 2 para 1, 2 para 2, 3 para 2, 3 para 3, 6 para 4, 6 para 3, 5 para 5, 5 para 5 mais um joker. Fazemos sempre através destas formas de jogadas, para mini balizas, para mais balizas, para menos balizas. Tentamos com que eles decidam da forma que nos agrada, ou seja, nós queremos um jogo em posse, vamos fazer com que eles façam mais passos entre si, mas sempre com o intuito de atacar a baliza, ou seja, o nosso primeiro princípio é olhar para a frente, ver onde é que está a baliza e, se possível, ir. Tentar dar-lhes recursos técnicos, tanto de fintas como de passes, de recepção, para eles trabalharem nisso. E, por exemplo, então, nós temos de criar um ambiente, não é? Criar um ambiente, mas, um contexto favorável. Porquê? Porque este ambiente não outro, porque este jogo não outro. Nós acreditamos que sem adversários é muito difícil evoluir, ou seja, se ele não tiver um problema para resolver, ele não vai ficar melhor. Portanto, o jogo é um conjunto de problemas que surgem e eles só conseguem aprender jogando. Não conseguem aprender a jogar futebol, a jogar xadrez, por exemplo, nem a correr à volta do campo, só conseguem aprender jogando. Por isso é que a gente as mete a jogar, seja contra mais adversários, contra menos, tem de ser um contexto em que o adversário está presente e está ativo. Ok, está fixe. E a estrutura do treino? Porque agora nós temos os jogos, não é? Nós temos exercícios, nós temos aspectos do que queremos desenvolver, mas a estrutura do treino, qual é? A estrutura do treino, inicialmente fazemos exercícios normalmente
de um contra um, habitualmente, ou dois contra um no máximo, em que têm de correr bastante para trabalhar as capacidades físicas, seja em espaços maiores, em espaços mais curtos, muito tempo, menos tempo, mais intensidade, variamos imenso. Normalmente começamos com exercícios de um para um, passamos para exercícios com um bocadinho maior de complexidade, 3 para 2, 3 para 3, 4 para 3, de seguida passamos com um bocadinho mais de complexidade, 6 para 4, que aí entra a fase principal, 6 para 4, às vezes 7 para 7, 6 para 6. Portanto, começamos com do mais simples para o mais completo. Estamos com que as partes físicas surjam essencialmente no início. Ok, fixe. E o sistema do jogo e a estrutura, mas não do treino, mas do jogo, e configuração durante a partida. É importante e, em tua opinião, quais estrutura é mais melhor para desenvolver as crianças? Eu acho que mais importante do que o sistema de jogo é o modelo de jogo. Ou seja, nós temos um modelo de jogo e eu prefiro um modelo de jogo em que tenhamos mais tempo a bola e que sejamos capazes de pressionar o adversário para ter mais tempo a bola, ter a bola muito tempo até encontrar espaço. Ou seja, mais importante do que qualquer sistema, o sistema para mim não me importa se é 2-3-1, se é 3-1-2, se é 3-2-1. Importa-me é o modelo de jogo. O que é que nós pedimos aos jogadores para fazer? E nós pedimos que eles tenham a bola, que sejam livres a decidir, que sejam criativos a jogar, que joguem de uma forma atrativa. E isso é que é o mais importante, é a forma como se joga. Tem de se jogar para se marcar gols e tem de se defender para recuperar a bola. É mais importante recuperar a bola do que defender para não sofrer. E esta diferença é muito importante. Então, na tua opinião, o modelo do jogo mais preferido por ti é o modelo o que acontece durante os jogos, não é? Porque muitos treinadores pensam que nós, como treinadores, temos de dizer joga aqui, toca aqui, faz não, nós dizemos a isso jogar PlayStation. E nós não queremos jogar PlayStation, não queremos estar sempre a carregar no X, para passar, na bola para cruzar, no quadrado para rematar. Queremos que eles decidam por si, que saibam resolver o problema. Eles têm de jogar o que o jogo lhes dá. Se o jogo lhes está a dar mais passos longos, eles têm de fazer mais passos longos para lá chegar. Se o jogo está a pedir um jogo mais curto, têm de jogar mais vezes curto. Se o jogo está a pedir uma pressão alta, têm de pressionar alto. E têm de ser os jogadores que também, através dos exercícios, percebem estas diferenças no jogo. O que é que o jogo lhes está a pedir? E eles têm de saber responder àquilo que o jogo lhes pede e não a regras quaisquer diferentes. Eles têm de jogar o que o jogo pede. E aspectos físicos, porque a última pergunta é sobre aspectos físicos. Pensa que durante o jogo, durante o exercício que é um jogo, nós podemos também desenvolver os aspectos físicos ou temos de criar uns exercícios isolados do jogo? Por exemplo, voltas, por exemplo, outros tipos de correr e... Não. Hoje em dia já está estudado que existe uma resistência específica do jogo, que é muito mais importante que a resistência aeróbia de base ou aquilo que nós quisermos chamar. Nós estamos a trabalhar as questões físicas dentro do exercício. As questões de resistência são mais fáceis de trabalhar do que as questões, por exemplo, de força ou potência muscular. Ou seja, de resistência, podemos terminar os exercícios, seja em espaços maiores ou em espaços mais curtos, controlando os tempos, para que eles aguentem mais tempo o jogo. As questões de potência muscular são diferentes. Tentamos com que eles rematem cada vez mais longe, de forma a que ganhem capacidade tenha para rematar mais longe. Aí fazemos os exercícios do FIFA 11 para trabalhar o core e para tentar fazer com que ocorra aqui uma prevenção de lesões. Mas tentamos trabalhar sempre as questões físicas dentro do jogo, especialmente nesta liga. E pergunta última, e por mim é uma pergunta muito importante e muito única, porque é criada através do treinador, treinador do melhor clube polaco, Legia Varsóvia, e também o meu amigo e a pessoa muito inteligente, Mateusz Legierski. Bardzo dziękuję Ci, Mateusz, za to pytanie. I Mateusz, pergunta te, se durante o treino, nós como treinadores temos de dizer a maneira como fazer alguns. Por exemplo, imagina que temos luta um contra um e nós como treinadores temos de dizer como fazer isto ou dizer só o objetivo, ganhar a luta. Ou, por exemplo, outro tipo é passe durante o jogo e temos de dizer só vai fazer um passe eficaz ou
explicar que, por exemplo, a parte interna, não é? Do pé é mais grande e talvez o passe é mais com qualidade. Eu acho que nem sempre, nem nunca. Ou seja, temos que olhar para o tipo de jogador que é, e cada jogador é um jogador diferente. Não há dois jogadores iguais. Em lado nenhum. Temos que perceber, para um jogador às vezes é preciso demonstrar, para outro jogador às vezes é só preciso dizer, ou seja, nem sempre, nem nunca. Às vezes demonstramos, às vezes dizemos só, também depende da inteligência de cada um. Há exercícios, por exemplo, um para um. Há exercícios em que a gente diz, olha, um para um tens que chegar ali. Se eles estiverem a chegar bem, tudo bem. Se eles não estiverem a chegar, temos que lhes dar pistas, fazer perguntas, porque é que tu achas que não está a dar, o que é que tu achas que podes fazer para resolver este problema. Fazemos muito através do questionamento. Questionamos muito, utilizamos muito feedback interrogativo para que eles pensem e decidam por eles. Eles é que têm de perceber o que é que está a acontecer. Porque se formos nós a dizer, não são eles que decidem por eles e não aprendem. Assim estão a decorar. Nós queremos que eles aprendam e resolvam problemas por si só. Portanto, às vezes demonstramos, às vezes perguntamos, mas essencialmente é muito na base da pergunta e do questionamento. E o que pensa sobre o treino, os exercícios sem oponente, um contra um, por exemplo, mas sem oponente, sua maneira dos dribles, dos tipos dos dribles, para ensinar, por exemplo, o drible do Neymar, do Zidane, mas sem oponente, é bom ou não? Acho que sim, que é bom, mas é o tipo de trabalho que deve ser feito fora do treino. Ou seja, é o tipo de trabalho que o miúdo deve ter uma bola e estar em casa no quarto a brincar com a bola e tentar fazer esses truques. Ou estar na rua, está sozinho, não tem ninguém para jogar, tenta fazer esses truques. Ou treina remate de pé esquerdo, remate de pé direito contra uma parede, por exemplo. Acho que no treino não é tão rico, se bem que há miúdos que não têm esta prática fora dos treinos e devem fazê-lo também nos treinos. Essencialmente, isto são miúdos com dificuldades motoras e que têm de trabalhar sem adversário. Mas este é um tipo de trabalho que deve ser feito diariamente fora dos treinos.